Aí, gente, bom dia. Aqui, ó. Quando eu digo a vocês quem é Maranhão, Maranhão é isso. Aqui eu estou no interiorzinho chamado Jussaral do Capistano, na horta do meu amigo Raimundo, Raimundinho. Aí, ó. Ele planta de tudo pouco, né? É o coentro, a cebolinha, o couve, ó. Ele tá lá colhendo lá, gente, ó. Ele, o filhinho dele, tá ali, ó. Tá vendo? Um grande abraço a todos vocês que inscritos no canal. Que Deus abençoe. Eu sei que não se inscreveu ainda, não se esqueça de inscrever. Nós estamos precisando, gente, de mais inscritos. Já tem quase 3 mil, mas eu quero muito mais. Não estou ganhando nada ainda não, mas estou tranquilo. Mostrando para vocês aqui, ó, Jussaral do Capistano. Isso aqui é a natureza, gente. Isso aqui é o Maranhão, tá? Aí, ó. Maranhão, é o coco lá, ó. Para você que é aqui da região, sabe perfeitamente que coco é o babaçu, né? Aí, gente, que coisa linda aí, ó. Ei, Maranhãozão, né? Aqui é o Maranhão que dá prazer a pessoa mostrar as naturezas que tem aqui, a fauna, a flora. Aí, gente, ó. Aqui é... Aqui no sítio do meu amigo Raimundo, mostrando para vocês... Esse mato aqui, ó, um cocaral muito grande aí, coisa muito linda. Não sei se vai ficar bom o vídeo, porque tá muito sol, o sol quente. E não sei se vai ficar muito claro ou muito escuro. Não sei, vou me perdoando aí. Mas está aí, ó. Tô gravando para vocês, ó, a macaxeira aí. Macaxeira tão grande, gente, que ela caiu, ó, ó. Mas já tem já ali, ó. Olha lá. Olha o tamanho daquela macaxeira prontinha para pessoa comer. Eu não sei se é da... para nós comer ou se é daquelas brabas, né? Fazer farinha. Ó, gente, ó, coentro, coisa linda, né? Coisa linda, gente. Linda, linda demais. Aí aqui já estão preparando mais um. Eu não sei como é que ele chama o nome, é um leira, não sei se é isso. Para plantar novamente. Aqui ele já está limpando para plantar ali também, ó. Eita, gente, aí, ó. Isso aqui é o meu Maranhão, nosso Maranhão, né? Meu grande abraço a todos os amigos. Do norte, leste, oeste, centro e sul. Nós estamos aqui gravando mais um pequeno vídeo aqui, ó. Aqui o nosso amigo Raimundinho já plantou mais aqui, ó. Olha o tanto que já tem plantado aqui novamente. Passarinho cantando aí, vocês viram ali? Ai, gente, como é que é lindo isso aqui, ó. Nossa, tem um cajueiro lá na frente, mais pé de coco para ali, pé de manga na frente. E aqui, essa daqui é a proteção que eles colocam. Por causa da chuva, porque aqui agora é época de chuva, tá chovendo muito. Se não fizer isso aí, a chuva vem, aí mata tudo, não é isso? Aí, gente, ó, que coisa linda aí, ó. Linda, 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 linda demais aí, ó. Pé de babaçu lá na frente, ó. Bonito, ali tem outro ali, ó. Olha, tudo carregadinho, cheio de pé de coco. Pois é, meus amigos, um grande abraço. Hoje é 2 de janeiro. De 2003. Um grande abraço. Que Deus abençoe cada um de vocês. Onde quer que estão. Deus abençoe. Muita paz, saúde e felicidade. Que seja um ano de muita paz. Para todos nós, não é isso? E aí tá, gente. Aí, mais um leira. Rapaz, é trabalhador. Trabalhador, viu? Estou aqui mostrando. Para vocês aqui. Ali é a casinha dele. Ali ele está tirando mais ali ainda. Pé de manga. Muita coisa aqui, gente. Que Deus abençoe a vocês. Se inscreva no canal, deixe seu joinha e nos ajude aí compartilhando. Colocando também o seu gostei. Faça seu comentário, tá bom? Que Deus abençoe. Aqui é Jussaral do Capistando, município de Santo Inês. Eu já tenho um vídeo, eu gravei um vídeo aqui nesse lugar, dizendo que, como foi a fundação disso aqui. Foi duas senhoras. Foi duas senhoras que foram para Santo Inês a pé, viu? Daqui em Santo Inês não é longe. E lá elas, comprando o pão, vinham vender aqui. Aí o pessoal perguntava a ela, onde é que vocês é? Nós somos Jussará e pronto, foi batizado por isso aí mesmo. Ok? Que Deus abençoe a você. Uma terra muito bonita. Aí, ó. Tá lá na frente, ó. Casinha deles. Muita banana, muita mangueira. Pé de Jussara lá por trás. Ok? Gente, fica com Jesus. Aqui foi um pequeno vídeo que eu fiz para vocês aqui. Só para mostrando aqui a fauna e a flora do nosso Maranhão, ok?
Fica todos com Deus. Se inscreva no canal e nos ajude. Obrigadão, gente. Feliz ano novo para todos. Em nome de Jesus. Tchau, gente. Fica com Deus.